A pandinha está... Tem que... Sabes que ela apoia a irmã, não é? Apoiar, isto é. Bom dia. Epá, essas feras todas estão controladas ou quê? Controladas. Nenhuma delas me furou o pneu. Bom dia. Oi! Bom dia! Bom dia! Bom dia! Bom dia! Oi! Mais dois lá atrás! Bom dia!